Olha. Olha lá. Natália. Porque como vai estar olhando só por exemplo em garganta, explicando por dentro, a tem vai se demorar. Jesus nas antas que chamam de um quer, ou nas antas que os outros que arreiam em as calças. Tanto se não se assanhar em classe, que é que a surga em borda a voz. Hoje é de Natália, é um museu. Oh, pai, soco! É soco, doei. Thank you.